Let's go back to last week. Manchester United at Old Trafford. Delighted with the result? Claro. É sempre difícil jogar Old Trafford. É uma grande equipa. Mas nós sabíamos bem o que tínhamos que fazer e não mudámos nada da nossa identidade. Vamos lá. Conseguimos um resultado positivo, mas penso que podíamos ter saído lá com a vitória com um bocado mais de sorte. It's a huge atmosphere to play in, but you showed no fear going there. Sim, também vendo os jogadores que nós temos na equipa, são jogadores que já jogaram em equipas grandes, que estão habituados a esse tipo de palcos. E penso que a atmosfera não será problema para nós durante a temporada. You've played in all six games, I think, this season. Happy your manager has shown faith in you? Sim, acho que mostra que o trabalho que estamos a fazer tem sido bem feito. Também tenho a consciência que qualquer um dos meus colegas que está de fora, a qualquer momento pode entrar e vai fazer as coisas bem. Isso também obriga-me sempre a estar no meu melhor e penso continuar assim e conseguir jogar o maior número de jogos possíveis. Talking about rotations, there's been some competition for you this season in Adama Traoré. Is it nice to have that competition and does it make you better as a player because you can't rest on just what you've done in the past? Ah, claro, isso obriga-nos sempre a estar no nosso melhor, não é? E penso que não vejo como uma competição, vejo como um colega que veio acrescentar mais qualidade à nossa equipa, que sabemos que quando as coisas não estão a correr bem é sempre mais uma arma que temos que nos pode ajudar e penso que é uma boa adição para a nossa equipa. Southampton, this weekend. How do you approach that game and where they are in the table? Vamos aproximar da mesma maneira como temos feito até agora. Não mudamos a nossa identidade por ninguém e é assim que vamos continuar. Sabemos que o Southampton também é uma boa equipa, que tem bons jogadores, joga bem, mas nós também sabemos o que temos que fazer e vamos continuar a fazer até ao final. Players from clubs maybe not in the top half of the league always talk about how facing the Man Uniteds or the Man Cities, there are always bonus points if you get something in those games. Is Southampton the sort of game that you need to take 3 points from because that's the foundation for your season and surviving in the Premier League? Sim, nós sabemos a importância que têm estes jogos. Mas como já disse, não vamos mudar nada, vamos continuar focados naquilo que temos feito, jogar o nosso futebol e se continuarmos a fazer o que temos feito até agora, com certeza que iremos conseguir os 3 pontos.